Oi, oi, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Para você que ainda não me conhece, meu nome é Wanda Souza e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje a gente vai testar o quê? Novidade de Dona Oceane. Tem aqui blush, contorno e iluminador pra gente testar juntinho aqui nesse canal. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, novidade, lançamento, resenha, testando, já vem deixando seu like aqui que me ajuda muito. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita e bora começar esse vídeo. Carinha inchada, essa voz pesada, porque a pessoa tá o puro suco já do cansaço, a semana foi bem puxada. Então vocês me perdoem aí, tá? Das manhãs cedo, aquela coisinha de sempre. E é sobre isso. Então aqui a gente tomando meu café, uma leve dorzinha de cabeça. Nossa vida. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos parar de conversa. Já vou começar, eu vou fazer a minha pele, só que eu vou usar essa base aqui da Balmy. E eu vou pegar o corretivo também da Oceane, da linha Edition, porque eu tenho a base da Oceane. Só que quem me acompanha aqui sabe que essa base não deu muito certo na minha pele, que além de deixar oleosa, eu comprei na cor errada. A base tá muito clara pra mim. Eu vou usar essa base aqui, que inclusive eu tô amando usar essa base aqui da Balmy agora no calor, tá? Tá segurando demais, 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 demais. Então, eu vou pegar um pouco dela. E eu botei um tiquinho do corretivo aqui, só pra dar uma uniformizada aqui no tom pra mim. Aí eu misturo ela aqui assim e vou fazer aqui a aplicação da base. Essa aqui acho que eu vou comprar outra dela. Porque daí ela tá segurando muito a minha oleosidade e ela fica muito bonita na pele. Muito, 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 muito bonita. Então aqui é aquela coisa que a gente já sabe. Vou aplicar aqui a base rapidinho. Minha pele já tá limpa, hidratada, protegida. Que bonita que fica essa base na pele. Ela é uma base muito, muito fina. A cobertura dela é média. A cobertura de leve é média. Porque eu consigo ver as minhas imperfeições, as minhas manchinhas. E pra mim, isso não é um problema. Aí, o corretivo, eu comprei na cor light. Esse corretivo aqui eu amo, tá? Já gosto muito mais do que a base. Eu conseguiria usar ele até sozinho, porque ele é amareladinho. Ele tem esse fundinho amarelado que eu gosto. Aí, eu vou passar aqui o corretivo. Que é um excelente corretivo, um pouquinho mais cremosinho, mas eu amo, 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 amo. Ah, esponjinha, vou dando uma batidinha. A cobertura desse corretivo eu diria que é uma cobertura média, vai. Mas ele não pesa, eu não sinto ele pesando. E eu não gosto de passar muito produto para poder não acentuar mais ainda as minhas linhas, né? Então, gosto muito desse corretivo. Começar pelo contorno. Gente, olha o tamanho disso aqui. Olha o tamanho disso. Eu não tenho o da Mari Saad pra comparar, mas eu tenho aqui o da Visela, que vocês sabem que eu amo. E olha aqui. Olha a diferença de tamanho. Esse aqui vem 13,5 gramas de produto. E eu comprei na cor médium. Vem escrito aqui embaixo. Aí eu vou ler aqui. Tá escrito aqui assim. O contorno em Bastão Oceano Edition veio para facilitar a sua maquiagem. Sua fórmula é super macia. E é fácil de esfumar, com alta pigmentação e fixação. Contorna. Esse contorno conta com cera de candelila? Acho que é isso, gente. E óleo de semente de jojoba. Um bastão torna mais prático o processo para fazer o contorno na maquiagem, de um jeito preciso e super confortável. Tem longa duração, permitindo que o look dure por muito tempo. Esse contorno facial foi formulado com cera de candelila. Esqueci mesmo. E óleo de semente de jojoba e faz com que se espalhe facilmente na pele. Além disso, tem alta pigmentação e textura cremosa que não escorre e não deixa a pele oleosa. Então vamos lá. Eu vou passar. Tá com um negocinho aqui, porque eu já fiz swatch para poder mostrar para vocês lá no Instagram. Inclusive, te convido a me seguir lá no Insta. Então o que que eu vou fazer? Desse lado aqui eu já vou encostar o bastão pra gente ver quanto à pigmentação. E esfuma até fácil. Eu vou abrir aqui, isso aqui vai durar uma vida, gente. E, ó, olha essa cor. É um tom de chocolate. Não é nem muito frio, nem muito quente. Uma coisa assim, parece que meio termo. Passei um pouquinho aqui. E pincelzinho tá limpo, tá? Tá bem limpinho, só tá manchadinho, mas tá limpo porque foi lavado especialmente para usar esse produto. Espalha muito fácil. Muito, muito fácil, ó. Questão de segundo. Fica até muito natural. Eu tenho como favorito esse daqui por conta da espalhabilidade, que eu já falei com vocês que isso aqui some na pele, espalha muito, muito fácil. Então, assim, se eu posso me guiar por algum produto cremoso, stick, tô me guiando por esse aqui. Porque minha experiência com aquele ali da Visela foi muito boa. Passei mais um pouco aqui e tô espalhando esse produto. Ó, fica muito natural.
Muito, muito, muito natural. Eu comprei com medo, confesso que eu comprei com medo de ser um produto difícil de usar. Eu vi algumas pessoas falando que o da Mari Saad era mais seco, né? E eu falei, não sei se esse trem vai prestar, não. E desse lado de cá, tô passando o pincel aqui e vou aplicar aqui no rosto. Ó, vem. A cor vem. Ai, eu tô gostando. De fato, espalha muito fácil. Para quem tem medo, pode se jogar. Se jogar. Aqui já me ganhou, tá? Só para vocês saberem, já me ganhou. Forte concorrente para esse da Visela. Tá sendo R$ 53. Foram lançadas três cores: a light, a médio e a dark. E essa cor que eu comprei é a médio. É, tá nessa faixa de preço aí, não tá ruim não. Esse da Visela acho que foi quase a mesma coisa. E, gente, eu acho que esse aqui ainda é mais maleável ainda do que o da Visela, pra te falar a verdade. E fica uma coisa muito natural, é um esfumado, uma coisa assim, incrível, incrível. Cara, como eu gostei disso. Como eu gostei disso. Vou pegar aqui e eu vou fazer o quê? Aqui, né? Obviamente. Vamos ver se vai funcionar aqui também. Ó. Perfeito. Perfeito. Vou fazer um swatch pra vocês aqui. Esse aqui é o da Oceane. Colocando aqui. E eu vou pegar esse aqui da Visela. Esse da Visela também já usei horrores e nada. Ó, esse aqui é o Visela. Não, mentira. Esse aqui é o da Visela. E esse aqui é o da Oceane. É muito parecido. Esse aqui da Visela é a cor 2. Ó, são muito parecidos, gente. Muito parecido. Até o viço que tem em um tem o outro. Ó, chocada eu estou. Não sou nem boba. Vou pegar o que tá na mão aqui, ó. E vou passar bem aqui no olho. Pra gente ver se dá pra usar também, porque a gente gosta de usar os produtos multifuncionais. Inclusive, eu fiz uma maquiagem todinha só usando esse contorno da Visela. Eu usei na boca, usei no rosto, nos olhos. Ó. Perfeito. Perfeito. Amei. Já posso? Já vou dizer lá que eu amei. A gente agora vai o quê? Para o blush. Esse aqui eu comprei com um pouquinho de medo. Diz assim, blush em bastão. Esse aqui eu comprei na cor Pink, tá? Blush em bastão rosa. Blush Stick Pink. Aí diz assim, o blush em bastão Oceane Edition vem para facilitar a sua vida na maquiagem, com acabamento acetinado natural, ele é super fácil de esfumar, com alta pigmentação e fixação. Conta com cera de candelilla e óleo de semente de jojoba em sua composição. Foram lançadas três cores e basicamente, gente, todos os produtos têm a mesma composição. Então nem precisava estar lendo aqui de novo, mas é bom a gente saber. Aí foram lançadas três cores, a Pink, a Coral e a Cloud Pink. Eu comprei a cor Pink, que é um tom de rosa. Tá saindo a R$ 56 e vem aqui, ó, 12 gramas de produto. Aí, olha a cor. É tipo um rosa queimado. Pessoalmente, olhando aqui, é como se fosse um rosa queimado. O coral eu fiquei com muito medo de ficar muito laranja. E o Cloud Pink é mais aquela cor assim, tipo um rosa chiclete. Aí eu vou passar esse aqui na mão. Esse aqui ele já agarra mais. Ele desliza, mas ele já agarra mais, tá vendo? Essa aqui é a corzinha dele. E eu tenho aqui esse do Boticário com a Melissa. Eu vou passar ele aqui do ladinho pra gente ver também a questão da cor. Ó. Passando aqui, tá vendo? Esse aqui é o do Boticário, tá? Nível de comparação. E só foi lançada essa cor aqui também. Ainda tem um cheirinho da Melissa. E esse aqui é o da Oceane, a cor Pink. A gente quer ver o quê? Na pele. Então, eu vou encostar aqui com medo. E vamos ver, a pele, pincelzinho tá limpo. E vamos ver se esfuma tão fácil quanto o contorno. É, extremamente fácil. Extremamente fácil. Mas eu quero pegar aqui, ó, com o pincel e passar no rosto, ó. Eu me sinto mais segura assim. É um blush que esfuma fácil. Você consegue construir camada, o que eu prefiro, porque eu não gosto de vir com produto e sentir que o produto já marcou a minha pele. A gente tem que ficar ali trabalhando a vida toda para poder esfumar. Ele deixa esse viço. Então, assim, bem pigmentadinho. Você consegue construir. E eu acertei na cor. Se bem que aqui eu já dei uma chinelada com força, né? Deixa eu espalhar um pouco aqui. Ai, gente, eu não tô achando até agora, não tô achando nada pra reclamar esses lançamentos da Oceane, não. Vi gente comentando que achava que seria mais do mesmo, né? Que seriam os produtos da Mari Saad sendo relançados nessa linha Edition. Como eu falei pra vocês, eu não tenho os produtos da marca pra testar. Mas vi gente falando que não é a mesma fórmula, não é a mesma coisa. Aqui eu vou ter que tirar um pouquinho, porque eu abusei do blush.
Tá muito patati. Não tá aquela, não tá aquele beijinho do sol, não. Tá aquela coisa assim, eu peguei insolação. Também tá super aprovado pra mim o blush, gente. Vou passar aqui, dedo. Olha que cor bonita, olha como brilha. Que arranca. Lindíssimo. Lindíssimo. Muito confortável, parece um balm hidratante. Ai, que gracinha. Não tem uma fragrância assim muito presente, não. É uma coisinha levemente perfumada. Mas bem leve, leve, leve. Ó, um balmezinho hidratante. Que lindo, que lindo. Agora a gente vai pro terceiro e último produto, que é o iluminador em stick. Basicamente, gente, é a mesma fórmula, tá? Eu só vou ler aqui. Eu vou tentar ler aqui sobre só o valor, que agora não estou me recordando sobre o valor desse produto. Então, a embalagem é assim, vem 13 gramas de produto e foi lançada somente uma cor. Então, assim, a gente se pergunta, vai dar para todos os tons de pele? Então, é assim, o iluminador ele tá saindo a R$ 59. Essa diz iluminador em bastão bronze, Oceane Edition, é perfeito para garantir um glow lindo na sua pele. Com a textura dele super cremosa, macia e fácil de esfumar. Sua forma vegana, cruelty-free, contém óleo de semente de uva, macadâmia e escopolamina. Então, eu vou abrir. E quando eu fui passar, fui fazer um swatch para vocês. E ele ficou assim com essas beiradinhas saindo. Fiquei tão chateada. Aí, eu vou passar ele aqui. Com um pouquinho de medo para não sair arrebentando tudo. E ó. Olha que coisa linda, gente. Pelo amor de Deus, ó. Olha o brilho disso aqui. E eu vou passar esse aqui, que é um favorito meu, que eu já mostrei pra vocês, que é da Faber-Castell. E olha o tamanico, olha a diferença. Esse aqui parece até um mini perto dele. E eu vou passar esse aqui, ó. Do ladinho de cá. Ó, esse aqui ele é mais durinho. Ó, esse aqui é o Faber-Castell. E esse aqui é o da Oceane. Esse aqui também só foi lançado uma cor. E olhando assim, os dois até que são bem parecidos. Só que o da Oceane eu sinto que ele é mais emoliente. Então, eu vou pegar aqui com o dedo, vou passar aqui e vou fazer a aplicação. A minha pele já tá o puro glow, né? Não sei nem se vai dar pra ver. Vai dar pra ver sim. Eu falei que eu não sabia se ia dar pra ver o efeito do iluminador. E iluminador assim, gente, eu gosto de passar com o dedo. Você pode passar com pincel também, mas eu gosto de passar com o dedo. E ó, fino, lindo. Eu vou passar. Eu tô falando que eu gosto de passar assim o dedo aqui, mas eu vou passar um tiquinho aqui porque eu preciso disso. Gente do céu, pensa num efeito lindo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Eu tava pensando muito se eu ia comprar ou não esses produtos, mas definitivamente eu não me arrependi nem um pouco. Não me arrependi nem um pouco de ter feito essa compra. Cara, olha isso aqui. Um efeito molhado, espelhado. Não marca nada a textura da pele. Eu tenho a pele muito texturizada. Vocês sabem que eu tenho pores muito abertas. Eu tenho marcas, buraquinhos, furinhos de acne. Que coisa mais perfeita. É um brilho de dentro para fora. É aquela coisa, aquela radiância assim. De milhões. De milhões. Cara. Ai, ai. Como é bom quando a gente compra um produto assim. E eu tô tacando o olho já. E a gente vê que o negócio deu certo, sabe? Ai, eu tô muito feliz com a minha compra. Muito, muito, muito feliz. Bom, meus amores, finalizando o vídeo aqui correndinho, eu passei esse batom da linha Glass, da Ruby Rose, a cor BG03. Ele ainda tá secando. Passei, fiz a misturinha de duas máscaras de cílios, que é a que eu amo, que eu tô apaixonada no momento, que é a Extreme Bombastic da Vult, que é essa aqui da Faber-Castell. Usei a caneta delineadora Line My Eyes da linha Edition, da Oceane. Selei, tentei selar o meu rosto com o que sobrou, porque na verdade não sobrou mais nada do meu pozinho da Oceane também, que é um pó perfeito, perfeito, e eu amo. Pensando seriamente em comprar outro aqui, porque vale muito a pena. E falando dos produtos em si, só elogios, não tenho nenhuma reclamação. Na verdade, assim, a única coisa que eu poderia reclamar aqui é do contorno, do iluminador não ter mais cores, deles terem lançado apenas uma cor. Que assim como lançaram três cores do blush e três cores do contorno, poderiam ter lançado mais cores desse produto aqui. Não sei o que que houve, não sei o que passou pela cabeça deles, mas enfim. Eu sei que eu amei os produtos, a minha textura, a meu acabamento, amei o quão fácil de esfumar, de espalhar, de trabalhar é. Então, espero ter ajudado de alguma forma, compartilhando com vocês aqui a minha experiência. Se esse vídeo foi útil para você, deixa seu like aqui para eu saber que vai me ajudar demais. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito ou inscrito, porque sai vídeo novo aqui toda semana e não esquece de ativar o sininho de notificação. Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!
Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away. I know we could both do better.